Olha aí o esgoto aqui, ó, da Praça Ivo Pena Soares, olha aí. Agora misturou água de chuva com esgoto. Vambora. Bora, mas enquanto ninguém reclamar, ninguém se movimentar, brigar, nada vai ser resolvido. Todo povo tem aquilo que merece. Se a gente ficar calado, a gente vai merecer isso aí. Rua Paraíba.